Park State Park Entrance. Ah, a entrada é meu pass. É bem aqui na frente. Eles estão substituindo, botando poste novo. Aham. Uhum. Ali, ali, ó. Um poste novo. E continua o poste de madeira. Uhum. É. Continua o poste de madeira. Poste novo, mas é de madeira. Interessante ali, ó. Caramba, que gigante. É. Eles cavam com cano, igual que se estivesse desentupindo esgoto. Uhum. Eles fazem o buraco assim. Como se estivesse desentupindo.